Olá, hoje nós vamos apresentar o projeto de extensão Inclusão em Foco, estudantes com deficiência e apoiadores na Universidade Federal da Paraíba. Antes de apresentar o nosso projeto, nós vamos fazer uma breve descrição. Eu me chamo Gilma Alves, tenho a pele branca e o cabelo castanho claro cacheado. Estou com uma blusa vermelha. Olá, meu nome é Lília. Eu tenho a cor de pele parda, tenho o cabelo cacheado preto, uso óculos e estou com a blusa vermelha. Meu nome é Priscilene Matias, sou mulher cega, estou vestindo uma blusa preta, sou da cor parda e atrás de mim tem um fundo branco. Sou Josiane Tardino, sou parda, uso óculos, tenho cabelo preto e liso, estou com um vestido preto com listras finas e brancas, sou pessoa com deficiência auditiva e uso óculos. Olá, eu me chamo Camila Ferreira, sou uma pessoa de pele branca, cabelos cacheados, altura dos ombros que estão presos e estou vestindo vestido preto. O nosso projeto tem como coordenadoras as professoras Adenise Queiroz de Farias e Isaura Maria de Andrade. Temos ainda uma bolsista e quatro voluntárias e contamos com a colaboração dos nossos parceiros, que são o Comitê de Inclusão e Acessibilidade, o CIA, o Núcleo de Educação Especial, o NEDESP, o Laboratório de Vida Independente e Tecnologia Assistiva, o LAVITA, e o Laboratório de Acessibilidade, o LACESS. O objetivo principal do nosso projeto é capacitar os estudantes com deficiência e seus respectivos apoiadores acerca dos saberes que contribuem com o empoderamento das pessoas com deficiência e seu processo de inclusão acadêmica e social. Em virtude da pandemia, nós adotamos o método EAD para a oferta de um curso voltado ao programa Aluno Apoiador. Durante esse curso, nós usamos as seguintes plataformas: o Siga Eventos para inscrição e emissão dos certificados, o Google Form como a segunda alternativa de inscrição, tendo em vista a falta de acessibilidade do Siga Eventos, o Google Meet foi escolhido como a plataforma para os encontros online e ofertamos materiais complementares, como textos e vídeos pelo Google Classroom. E através do WhatsApp, nós tiramos dúvidas e nos comunicamos com os estudantes. E a nossa plataforma Instagram nós utilizamos para divulgar o curso. O curso é organizado em 8 módulos, sendo encontros quinzenais, totalizando então 16 encontros. O nosso projeto ele modificou e fez remotamente. Com isso, nós conseguimos atingir um público maior, para além dos muros da Universidade Federal da Paraíba e de outras instituições e de outros estados do sul, do sudeste, do norte. Com isso, conseguimos atingir um público em média de 70 a 80 pessoas por módulo. Em ano passado, como aluna desse projeto, buscando aprender mais sobre a educação inclusiva e acabei embarcando numa jornada de autoconhecimento e aceitação. Com o aprendizado adquirido, eu pude também entender o outro com relação ao respeito e enquanto pessoa com deficiência. Também posso contribuir com uma colega na universidade, por exemplo. Pude aprender e conhecer algumas ferramentas utilizadas, como por exemplo o DocsVox, NVDA, o Braille e ativar legendas quando não temos intérprete. Mas, apesar de que ainda tenho muito que aprender, já me sinto realizada de chegar até aqui. E esse conhecimento me trouxe um empoderamento pessoal, o qual tenho consciência hoje que barreiras enfrentaremos. Seremos vítimas do capacitismo, mas não podemos recuar. Pretendemos contribuir para o processo de empoderamento dos estudantes com deficiência da UFPB e de outras instituições que fazem parte do nosso curso, como também contribuir para a relação aluno-apoiador e aluno-apoiado desta instituição. Sigam a gente na rede social. O Instagram do nosso grupo é @inclusãoemfoco.pcd.